Tá, mano. Tá tocando, hein? Alô? Tá ligando. Parou? Parou. Tava tocando. Vibrando. Vibrando? Ah, vibrando. Deixou pra vibrar. Deixou pra vibrar. Não, filho. Deixou pra vibrar. Puta que... Alô? Já tinha. Alô? Tá entendendo? Pode, pode. Pode entender. É engano. O seu engano. Alô? Alô? Não, né? Já tinha acontecido alguma vez? Não sei. É a primeira vez? Vibrar assim? Já tá ligando agora? Mas que você viu com quem aqui? Mas é, deixa que vier. Você viu o pessoal aqui? Minha mulher, meu filho. Ah, quem filho. Que poderia ser tá te ligando? Do serviço? Ah, o pessoal. É. Não era pra tocar aqui? É, não é. Você não, pôs, você pôs no vibrar. Foi até pra vibrar até, né? Então. Tão... Mas. Eita, nós, hein? Puta! É o Pablo. Tá mudo, tá mudo. É o sinal aqui dentro não pega muito, não é muito bom, não. Já tinha acontecido alguma vez, assim, de tocar? Não, telefone no meio do sempre, né? É. Agora... é. Tem uma, mas nos meios do show tinha acontecido. No meio do já? Show assim. É, era pra todo mundo ligado. É, que a gente pediu. Você imagina, né? Só, eu. Cê, imagina, se você me encontra na rua. Só assim. Então. Você me encontra na rua, eu paro e atendo meu sapato, achando que é o celular. O que você achar de mim? Louco, né? Louco. Louco, perfeito. É um louco, mano. Louco, perfeito. Mas tranquilo. E aí? Gostaram? Não deixem de curtir o nosso vídeo, se inscrever no nosso canal e assistir ao próximo vídeo.